Boa noite. Bem-vindos a mais uma meia hora de Bom Ambiente. No nosso webinar de hoje temos Nuno Brito Jorge e vamos falar sobre o nosso dinheiro e o ambiente. O Nuno é licenciado em Engenharia do Ambiente, tem um Master em Gestão de Projetos e tem mais de 10 anos de experiência profissional nas áreas do ambiente, energia e inovação, e tendo passado por Bruxelas, Brasil e Espanha. É também fundador da Copérnico, a primeira cooperativa portuguesa de energias renováveis, e a GoParity, uma plataforma de investimento que promove projetos sustentáveis. Nuno, boa noite. Olá, Alexandre. Boa noite. Boa noite. E obrigado pelo convite e pela simpática introdução. Os mais de 10 anos é muito simpático, já são 15, não deixa de ser mais de 10, não é? É verdade, é verdade. Mas eu, num webinar deste tipo, em que o nosso dinheiro e o ambiente, nós como cidadãos sabemos que uma maneira de poupar dinheiro e poupar o ambiente é através da redução do consumismo. Mudarmos este paradigma do consumo. Na GoParity e na Copérnica, a ideia é outra, o de investir em projetos que façam a diferença. Podes-nos explicar um pouco qual é a ideia por trás destes projetos e como é que podem as pessoas participar? Sim, claro. Os dois projetos têm, na verdade, uma origem muito, muito relacionada. Tudo começou quando eu, em 2009, voltei para Portugal depois de viver alguns anos fora. E eu, quando vivia na Bélgica e depois em Espanha, usava conta bancária num banco ético, na Triodos. E quando voltei para Portugal, tive que escolher um banco onde abrir uma conta. E em 2009, era pico da crise, não havia banca ética em Portugal, ainda continua a não haver, e havia banca tudo menos ética naquela altura, não era? As crises dos BPPs, BPNs, vésperas do BES, portanto estava tudo ao rubro. Então, na altura, eu fiquei, pronto, acabei por ir para o BPI, na altura era o único banco que era português, não sei o quê, e na altura fiquei assim com vontade de, mas porque nós não podemos escolher em que é que o nosso dinheiro é utilizado? E falei com os amigos e consegui convencer a minha madrasta a alugar-me um telhado de um armazém que tinha no turismo rural dela, e falei com os amigos, dizer, bora lá investir aqui algum dinheiro, também não é muito, em painéis solares, e vendemos eletricidade à rede, e também sabemos que estamos a ter um rendimento bom com aquilo, sabemos onde é que o dinheiro está a ser utilizado e que está a fazer algo bom para o planeta. E todos acharam boa ideia e tal, lá consegui convencê-la, e depois faltava-nos dinheiro. E foi aí que começamos a fazer aquele percurso típico dos empreendedores, que é, então, quem é que quer entrar, amigos e família e tal, emprestávamos dinheiro à empresa que nós tínhamos aberto para ter aquela central, que era pequenina, e nós pagávamos com juros. E foi bastante rápido conseguir fazer isso. E foi aí que se acendeu um bocadinho um clique, espera aí, pode haver aqui um modelo de negócio à volta disto. E na pesquisa, depois à procura destas coisas, acabei por ir parar ao mundo das cooperativas de energias renováveis e ao mundo das plataformas de crowdfunding, para crowdfunding por empréstimo, por investimento. Daí acabou por surgir primeiro a Copérnico, muito inspirada numa cooperativa que já tinham começado a fazer aqui na Catalunha, já agora, título de curiosidade, eu estou em Barcelona, que era a Soma Energia. Em que basicamente a proposta de valor da Copérnico é os cidadãos serem donos da sua própria empresa de eletricidade. E que essa empresa produz eletricidade, mas só produz eletricidade renovável, e a Copérnico já tem mais de 30 centrais espalhadas por todo o país, tipicamente nos telhados de IPSS ou de organizações do setor público. Mas também ajuda os seus membros, os membros da cooperativa, a reduzirem os seus consumos ou gerirem melhor os seus consumos de eletricidade. E desde o início deste ano, já há
2 anos e meio, mais ou menos, que temos atividade na área da comercialização de eletricidade, mas a partir do início do ano passado, nós somos comercializadores independentes de eletricidade. Ou seja, qualquer cidadão pode já ser dono da sua empresa que produz eletricidade limpa, que vende eletricidade limpa e que ainda o ajuda a gastar menos em eletricidade, porque nós não temos conflitos, não temos esse tipo de conflito de interesses. Nós não queremos fidelizar com mais tempo através de estar a vender outras coisas ou fingir que queremos que as pessoas não gastem tanto em energia, porque esta empresa da qual o cidadão é dono é sem fins lucrativos, 100% renovável e gerida de forma democrática. Ou seja, nas cooperativas, para quem não sabe, julgo que todos saberão provavelmente, mas não importa quanto dinheiro é que cada sócio da cooperativa pôs, em Assembleia Geral cada pessoa vale um voto. Contam as pessoas, não contam o capital social que elas representam. Portanto, a Copérnica acabou por ser a primeira a nascer. Hoje em dia eu continuo a ser o presidente da direção, mas tenho uma função muito menos executiva. Até que o Copérnico ganhou vida própria. E pronto, e naquela altura a Copérnico ficou assim a missão dentro da mais do setor da energia, né? Democratizar o setor da energia. Mas depois o bichinho de... E quanto mais coisas de empreendedorismo eu fazia, mais percebia aquela coisa que é... Por muito que nós queiramos fazer coisas diferentes, não deixa de ser o dinheiro que faz mover o mundo. E nós até podemos querer mudar as coisas muito, muito a longo prazo, mas no curto prazo vai ser muito difícil as coisas acontecerem, essa mudança acontecer, se nós não conseguirmos associar um benefício económico à mudança que queremos ver e que o mundo precisa. Então aquele bichinho mais do lado do crowdfunding e do empoderamento dos cidadãos e também das empresas, quanto ao que podem fazer com o seu dinheiro, né, e dar a escolha do que é que vão fazer e saber que estão a fazer uma coisa de bom para o planeta e para a sociedade, acabou por dar origem à GoParity, que nasceu mais tarde também porque não havia enquadramento legal para o fazer antes. Então, só em 2016 é que passou a haver em Portugal. Perdão. E em 2017 foi quando abrimos a GoParity. Começou muito por ser uma plataforma de empréstimos para projetos de energias renováveis e em 2019 já se tornou uma plataforma para projetos na área da sustentabilidade. Qualquer projeto que contribua para os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável das Nações Unidas é potencialmente elegível para ser financiado através da GoParity. E aí as empresas ou organizações que procuram financiamento podem pedir dinheiro emprestado através da plataforma a investidores privados individuais ou empresas, podem emprestar de 5 a 25 mil euros por cada projeto que é colocado na plataforma. Quando se empresta, sabe-se logo quanto juros e capital que se vai receber por aquele empréstimo. Nós hoje em dia já financiamos mais de 5 milhões e 700 mil euros de projetos, temos mais de 11 mil utilizadores em 59 países no mundo e já financiamos projetos em 11 países. Hoje abrimos o 11º, que foi um projeto no Equador para financiar uma cooperativa de produção de cacau orgânico no Equador. Tem sido assim uma viagem interessante. Tem sido uns... E estão a ver os números a crescer? É motivado pela... Acabou agora aqui de surgir aqui uma pergunta no Facebook. Quais é que são as principais razões que motivam o cliente? Motivo económico ou motivo ambiental? O que é que vocês mais percebem? Olha, nós temos sempre muito essa discussão e temos a certeza que há as duas coisas. Ou seja, a nossa proposta de valor é juntar o retorno e o impacto, né? Mas é muito fácil de perceber na plataforma que quanto mais alta a taxa de juro e quanto menor é o prazo, por exemplo,
mais rápido os projetos são de financiar, sem dúvida. Mas depois também temos algumas coisas que demonstram que, por exemplo, do crescimento que nós temos observado, né, na Copérnico, e na Copérnico também, a Copérnico no ano passado foi o ano que mais cresceu de sempre. Tivemos, eu creio que 141 novos membros no ano, dá mais ou menos meio membro por dia. E este ano, portanto, estamos a crescer a um ritmo ainda mais alto, né, na Copérnico. Na GoParity, o que tendência que nós observamos foi engraçada, foi em 2019, acho que foi o ano dos plásticos, né, quando se falou mais dos plásticos e tal. 2020, não, desculpa, 2019, exato, plásticos, Greta Thunberg, crise climática, e portanto, o assunto estava assim, a começar a ser muito falado. 2020 prometia, veio a pandemia, e nós em março sentimos uma quebra grande nos volumes. Depois acabou por retomar níveis anteriores à pandemia, mais ou menos lá para junho. E desde setembro, reparamos que há um clique que acontece nos nossos projetos, na plataforma, e cada mês tem vindo sucessivamente a ser melhor que o mês anterior. Portanto, setembro foi o nosso melhor mês de sempre, outubro foi melhor do que setembro, novembro já não foi, mas depois dezembro foi melhor do que novembro, janeiro que dezembro, e por aí fora. E abril também já é o nosso melhor mês de sempre, e nós já estamos agora, já é o segundo mês consecutivo que nós angariamos mais do que 500 mil euros num mês para projetos através da plataforma. Respondendo à tua pergunta, eu acho que a nível macro há de facto uma tendência de maior sensibilização para as questões ambientais, sem dúvida, acelerado por tudo aquilo que aconteceu por 2019 e depois pela tomada de consciência que a pandemia também acho que trouxe. Por outro lado, a nível individual, as pessoas continuam a ter muita dificuldade em pensar a longo prazo, apesar da sustentabilidade isso exigir quase, não é? Mas preferência a curto prazo e a taxas de juros mais altas. E então, como é que um cidadão comum que se preocupe com o ambiente e que queira algum retorno, como é que se junta à Copérnico ou à GoParity? O processo de adesão nos dois é feito completamente online. No caso da Copérnico, qualquer pessoa ou empresa que se queira tornar membro da Copérnico, para depois poder contratar eletricidade verde ou investir nos projetos da Copérnico. Por exemplo, a Copérnico é um bom exemplo de que a taxa de juro e o prazo não são só, não são, não, não têm só aceitação se forem muito atrativos economicamente. A Copérnico financia-se sempre muito rápido todos os projetos. Mas quando eu digo muito rápido, a Copérnico é capaz de abrir um projeto de 100 mil euros e em 2 horas tenho o dinheiro. E o que faz é pedir dinheiro emprestado aos membros. E as nossas condições na Copérnico é 3% de 12 anos. São taxas de juros bastante mais baixas do que a GoParity e num prazo impensável num contexto GoParity. E na Copérnico o que se tem que fazer é comprar 3 títulos de capital. Cada título custa 20 euros, portanto são 60 euros. E aquilo é capital social. Portanto, se algum dia o membro quiser sair da cooperativa, pode solicitar aquele capital de volta e nós devolvemos pelo mesmo valor nominal. Tem sido a prática que adotamos. A partir do momento em que se compra esses 3 títulos, já pode depois contratar online a eletricidade. Pode pedir apoio na análise das faturas para melhorar os consumos, inscrever-se em programas que nós temos internos de apoio à eficiência energética e investir em projetos da cooperativa quando surgem os projetos. No caso da GoParity, não há, obviamente não há títulos para comprar, né? Quem quiser, registra-se online e pode investir a partir de 5 euros nos projetos à sua escolha. E já agora, Alexandre, eu espero não estar a cometer uma inconfidência, mas nós criámos um vale de 5 euros
Para quem quiser, quem estiver aqui a assistir à conversa, se quiser experimentar, vou se calhar partilhar no vosso Facebook, no chat, eu não sei se vocês podem partilhar. Nos comentários. Posso partilhar nos comentários? Claro, podes, aqui do vídeo. No vídeo, boa. Então, qualquer pessoa que queira experimentar, neste caso, basta ir ao Facebook da Zero e na caixa de comentários vai encontrar lá o link deste vale. É um vale de 5€, portanto, inscrevem-se. Quando acabam com o registro, têm 5€ na conta para investir no projeto que escolherem. Então, para todos os efeitos, a GoParity nunca é detentora dos projetos, nem faz lucro ou perde dinheiro com esses projetos. É Exato, essa simplesmente é uma um diferença empréstimo. importante, sim. E Diz isso. quando. E é impossível não falar deste ponto, porque quando falamos de ambiente e falamos de economia, parece que eles são sempre dois termos muito antagónicos. Que parece que não podemos ter economia sem o um ambiente, que favorecendo a economia, parece que vamos prejudicar o ambiente. Se favorecermos o ambiente, parece que vamos deixar de crescer. Será mesmo assim? Se eu achasse que isso era assim, nós não estávamos a ter esta conversa, provavelmente. Portanto, não acho que seja impossível, pelo contrário. Acho que tenho a certeza de uma coisa, que é: há dinheiro suficiente no mundo para resolver todos os nossos problemas. O problema é que esse dinheiro não está a ser utilizado onde devia. E onde devia não quer dizer que tenha que ser a resolver problemas sem ter um retorno económico. Eu acredito, que há muitas atividades que podem ser economicamente proveitosas, né? Já ainda além da sustentabilidade, né, nós já precisamos pensar mais do que a sustentabilidade, porque provavelmente a sustentabilidade para nós já não é suficiente, né? Mas é perfeitamente viável combinar as duas coisas e saber que nós conseguimos ter atividades que estão a ser feitas de acordo com as melhores práticas, almejando sempre que possível, acho eu, que é a nossa próxima fronteira, é a regeneração, né? Nós já não podemos só pensar na sustentabilidade, nós temos que começar a olhar para os modelos de negócio, que incluem a regeneração como uma forma de, algum dia podermos voltar a pensar que a sustentabilidade é suficiente. Nós já estamos beyond that, acho eu. Mas com isso continuar a ganhar dinheiro. E mais, outro dia ouvi uma expressão de alguém que foi: nós ganhamos muito dinheiro a destruir o planeta. E agora vamos ganhar muito dinheiro a recuperar o nosso planeta. Nunca devíamos era ter chegado a este O ponto. problema é que o problema foi fechar este ponto a destruí-lo. Pois. Mas mesmo os mais capitalistas também já veem que é possível ganhar dinheiro a recuperar o planeta. Era Eu isso acho que que sim, queria acho que exemplificar. parece já ter chegado um pouco a essa ideia, o que pelo menos já dá mais para o nosso lado. Desculpa, já agora uma coisa só, já agora para completar isto. Porque eu acho que o desafio não está no ganhar dinheiro a recuperar o planeta. O desafio está em assegurar que ele é mais bem, que ele passa a ser mais bem distribuído agora. É no acesso à oportunidade, na redução das desigualdades. Porque, de facto, ganhar muito dinheiro é verdade. Mas se continuar a ser aquele modelo clássico do grande parque eólico, que quem investe são os grandes agentes do mundo das finanças, os grandes fontes de investimento, os grandes utilities. E depois, se nós vamos beneficiar outra vez na mesma daquilo que estão a construir,
Claro que estamos, se calhar, a construir um ambiente melhor, mas continuamos a construir uma sociedade pobre e desigual. E isso tem que estar lá. Por isso é que parte da proposta de valor destas duas coisas, da Copérnica e da Copérnica, mas também de muitas outras iniciativas, obviamente, é trazer o foco, a centralidade, né, e a oportunidade para os cidadãos. Porque senão nós só ganhamos sempre o mesmo, que é menos CO2, ar mais limpo, mas na parte económica, para nós, é sempre zero. Né? Sim. E isso tem que mudar. É Pior, uma. para nós saímos dos bolsos nos impostos, né, muitas vezes. Verdade, ainda complica mais. E quando olhamos para estes pequenos projetos, como é que nós podemos, por exemplo, sabemos que temos muitos edifícios, muito edificado, era interessante ter painéis solares. Em todos os edifícios, se calhar em vez de ter os megaparques, seria projetos para a Copernic e para a GoParity, ou os megaparques vão sempre ganhar? Olha, infelizmente, em termos de prioridades políticas daquilo que nós temos em Portugal neste momento, a resposta está à vista, não é? Leilões solares a torto e a direito, não quer dizer que sejam maus, não é? É energia limpa e estamos contentes, mas do ponto de vista de estratégia, acho que há aqui um bocado um desfoque. Naquilo que acabas de dizer, né? Tudo bem que o ar grande faz falta e é, sem dúvida, muito melhor do que muitas outras coisas, mas não estamos a meter o gás que podíamos no potencial dos telhados que temos disponíveis. Esta legislação do autoconsumo coletivo, que eu não sei para quem não está a par. Se engloba também no conceito das comunidades de energia, né? Acaba por nos vir trazer aqui, vem-nos abrir uma porta. O problema é que a implementação está a ser muito mais demorada do que aquilo que se esperava, porque há muitas visões diferentes, desde a reguladora à política, aos incumbentes, e portanto é muito difícil fazer uma coisa destas andar, está a dar passos devagar. Mas basicamente esses são modelos que vão poder trazer muito mais o aproveitamento do nosso potencial solar descentralizado, porque deixa de ser só aquela coisa. Nós hoje temos autoconsumo, né? Mas no autoconsumo, ou estamos lá durante o dia para gastar eletricidade enquanto ela está a ser produzida, ou temos que ter baterias, que torna muito mais caro, que também tem mais pegada, para poder usar à noite, se não estivermos lá durante o dia. Com a questão das comunidades, dos autoconsumos coletivos, passa a haver a possibilidade de partilhar. Portanto, seja uma casa ou uma empresa, quando tenha excedente de energia, pode estar a partilhar com um vizinho, ou do mesmo condomínio, ou do mesmo parque empresarial, no caso do autoconsumo coletivo, e quando tivermos as comunidades de energia, até estar a partilhar com pessoas da sua vizinhança. E, portanto, rentabilizar aquela eletricidade que não está a utilizar, sem ter que investir em baterias para depois poder utilizar à noite. Isso era excelente. Não está ninguém na residência, mas está a dar a eletricidade para as empresas que estão a trabalhar em seu pleno. Está a vendê-la para essas empresas. Não deixa de estar a rentabilizar. Mas será que estas iniciativas de pequena ou média escala conseguirão ter efeito se não tivermos políticas mundiais que apontem numa sociedade mais sustentável? Sim, mas esta questão das políticas mundiais é muito difícil de. Se nós pensarmos demasiado nisso, corremos o risco de ficar desmotivados. Portanto, é quase uma coisa da consciência de cada um, depois da consciência nacional, depois da consciência europeia, depois da consciência mundial, que oxalá acabe por caminhar para aí. Porque repara, nós temos acordos e convenções internacionais, não podemos falar do Acordo de Paris como assim, o mais importante nesta área, na área das alterações climáticas. Mas nós também sabemos
que, por um lado, para eu conseguir cumprir, nós agora tínhamos que ficar, não sei, já não lembro quantos anos é que era, mas era para manter o aumento da temperatura no grau e meio, se achas que era que tínhamos que ficar 10 anos com um nível de atividade equivalente ao do pico da pandemia durante o ano passado. Se por um lado, nós mostramos que é possível, por outro lado, também sabemos que exige um grande esforço. E depois tens países, aquela questão dos países em desenvolvimento que querem crescer e pensam que aqueles tipos que andaram a poluir, estragaram isto tudo e agora vamos dizer para nós poluirmos menos. E depois tens os países hipócritas, que são países como a China, por exemplo, que metem objetivos nacionais e políticas nacionais ok, agora vão acabar, não vai haver mais novas centrais a carvão na China a partir de não sei quando, mas depois vão inundar países em África com centrais em carvão a vender a tecnologia das suas empresas. Todas estas coisas geopolíticas à volta da energia são ultra, ultra complexas e até não sei se nas nossas casas individualmente vai fazer sentido. O que tenho a certeza é que quem vai liderar a transição vão ser cidadãos informados, perdão, informados e empoderados. Ou seja, além das guerras da água, as guerras da energia também vão ser algo que, mais do que a geoestratégia. Exatamente. E relativamente, cada vez mais ouvimos falar das grandes empresas de energia a falarem de energia verde. Temos agora os fundos, como os fundos verdes. Esta é uma tendência crescente que pensas que vai conseguir mudar alguma coisa? Sim, eu acho que vai mudar mesmo. Eu acho que nós nunca tivemos tanto dinheiro como agora temos para esta área do impacto, das alterações climáticas, do ambiente, das clean techs, das green techs e essas coisas, sem dúvida, que há muito dinheiro. E acho que há um risco gigantesco também de greenwashing. E há casos muito claros de greenwashing acho que é uma coisa com a qual nós temos que viver e como sociedade vamos ter que saber lidar, porque é impossível que os cidadãos sejam especialistas de tudo e aparecem-nos, um exemplo que nem sequer é de energia, outro dia vi o Seaspiracy, que andava a tentar não ver e depois decidi, não, preciso ver porque tenho que saber o que é que é. E depois fui fazer o contraditório. E, portanto, sais dali a pensar, e pô, isto é, não, aqui é tudo a enganar-nos. Depois fui fazer o contraditório e também acabam de ficar aqueles mal. E no final, ficas assim, afinal, o que é que eu posso fazer? O melhor é sempre o mesmo, o melhor é não fazer nada. Nada. Tipo, é aquela coisa, tipo, qual é energia solar, é eólica, não sei o quê, é eficiência energética. Essa é a melhor, sem dúvida nenhuma. Depois é o que tiver que ser. Já nem lembro qual é que era a pergunta, desviei-me agora com isto do Seaspiracy. Estava a falar dos fundos verdes e a tendência futura. Sim. Isso há cada vez mais oferta também. E cada vez mais procurem. E às vezes por motivos de greenwashing, outras vezes por motivação mesmo. Mas mesmo o greenwashing, pouco a pouco, começam a mudar consciências. E mudando consciências a sério. Exatamente. Há esse lado, não é? Que nós temos que saber muito bem como é que fazemos. Ok, pronto. Até podem estar a fazer uma coisa, um bocado de greenwashing. Mas se estiver a acontecer, se estiver a acontecer a coisa boa, já não é tão criticável. É difícil, é muito difícil. E as ONGs, como a Zero, da qual eu sou sócio também, também temos que lidar muito com isto, né? Porque vamos trabalhar com uma empresa qualquer, sei lá, se vais trabalhar com uma Endesa ou com uma
e o AirDrop, não sei o quê, que vende energia verde até, mas tem uma central nuclear à porta de Portugal. Nós trabalhamos com eles porque eles estão a trabalhar para proteger a cegonha, no caso da AEM, ou com não sei quem, por causa de projetos de proteção ambiental. Mas ao mesmo tempo, e depois eles vão fazer um grande alarido à volta daquilo, mas o core da produção continua a ser o nuclear em Espanha. Como é que isto se gere? E se agora para ir financiar painéis solares para ter energia limpa, mas numa suinicultura que tem um impacto ambiental muito elevado. Como geres isso? São sempre tensões que têm que ser muito bem geridas. Bem, Nuno, estamos mesmo a chegar ao fim da nossa meia hora. Mais uma horinha para ti, ainda por cima estando em Barcelona. Por isso, que conselho é que gostavas de dizer, gostavas de deixar aqui às pessoas que nos estão a ver? Agora apanhaste-me desprevenido. O conselho é. Não sei, acho que se calhar é o começar começando. Não querer ser o salvador do ambiente, não querer fazer uma mudança radical de vida para as coisas correrem melhor. Para começar por dar pequenos passos, mudar pequenos hábitos, e já que estamos a falar daqui de ambiente e de economia e do dinheiro, dizer que nós é muito difícil, é muito lento o processo acontecer, mas só nós, com as nossas escolhas como consumidores, é que conseguimos de facto fazer as marcas mudar. E as marcas e as grandes empresas estão muito assustadas com o poder que as pessoas têm cada vez mais e por isso estão a reagir. Acho que isso é o melhor conselho. E nada mal para quem foi apanhado de surpresa. A todos que nos estão a ver, para a próxima semana, quinta-feira, 9h30, um novo Meia Hora de Bom Ambiente. Nuno, muito obrigado e boa sorte com a GoParity e a Copérnico. Obrigado, Obrigado. Alexandre, e obrigado pelo convite e parabéns à Zero.